Tô com sono, vó. Já vai fechar os olhos. Pensamos ser no mundo iguais na manhã. Ele aqui te dá as bênçãos temporais. E no fim as eternas é. Pensamos ter no mundo iguais na manhã. Isso aqui te dá as bênçãos temporais e as finas eternas. Bênçãos, bênçãos, Deus derramará. Bênçãos que não quais não. Ele aqui te dá as bênçãos temporais. Thank you.